Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. A dica de hoje vai ser um óleo de babosca que eu vou fazer aqui no canal, tá? Faz tempo que eu faço esse óleo aqui, não dá tempo, uma coisa e outra, acaba, né? Enfim, vamos fazer hoje esse óleo, se Deus quiser, ó. Vamos lá. Eu peguei uma babosa bem grande, né? Aquelas como aqui tem no pé mesmo, eu arranquei uma bem grande. Aí eu já mostrei pra vocês como que eu faço aqui, pra tirar aquela toxina da babosa, né? A aloína. Aí eu deixei de molho lá, troquei água, tudo, né? Aí ficou, tirei só o gel, ó. Aí desse aqui de gel, de uma folha bem grande, tá? Calculo, eu tenho uns 200, 250 gramas aqui do gel da babosa, tá vendo? Aqui tá as folhinhas não vou jogar fora, ó. Peguei as folhinhas tudinha aqui, ó. Coloquei de água, vou trocar nossa água. Depois eu ponho pra secar e faço pozinho. Também eu deixo essa dica aqui dos pozinhos, tá? Não jogo nada fora, tá? Mas aqui eu vou guardar aqui, tá? Reservar. Aí vou estar precisando então só do gelzinho da babosa. Então, mais ou menos 250 gramas aqui do gelzinho, tá? E vou estar utilizando óleo de girassol, tá? Eu gosto desse aqui, ó, de girassol. Só isso, bem facinho de fazer. Aí eu vou colocar 500 ml, para essa quantidade, eu vou colocar 500 ml de óleo. Até pôr com vocês aqui, ó. Bem facinho de fazer, tá? Não tem muito mistério, não. Fazer bastante, porque o óleo de babosa é muito bom pra muita coisa. E através desse óleo aqui eu vou fazer muita receita legal com vocês, tá? Vou estar voltando com as receitas medicinais, fitoterápicas, muita coisa boa no canal, logo logo, tá, gente? Pra vocês, aguardem aí. Eu fiz uns óleos ali que eu não gravei, alguns já gravei, tá? Vamos que vamos. Vamos ter muitas coisas no canal. Tô 500 ml de óleo e a babosa, tá? Vou fechar aqui pra não cair. Aí eu vou fazer o seguinte, calma aí, ó. Vou pegar esse gelzinho e bater no liquidificador. Até vai virar um creme, né? Aí eu vou pôr na panelinha junto com o óleo. Mas já volto com vocês. Bater lá já volto, tá? Rapidinho, já volto. Voltei com vocês, gente, ó. Já coloquei aqui. Mesmas linhas que eu bati qualquer aqui, ó. Vi que essa espuminha, tá vendo? Fica tipo um creme, ó. Aí que tem nosso óleo. Vou pegar, colocar na vasilhinha ali, tá? Essa aqui, vai pro fogo. Ah, eu queria mostrar pra vocês o sabonetinho que eu fiz agora no canal esses dias, olha só. Tá lindo, olha o sonho. Já embalei, secou, tá super, ultra, mega duro. Ó. Ó. Pedrinha. Como eu sempre falo pra vocês, tá lindo, tá, ó. Vou mostrar pra vocês, tá vendo aqui. Aqui tá a bonequinha que eu fiz. O pessoal ama essas bonequinhas que eu faço, ó. Cheirosa, muito perfumada. Ó. Esse recipientinho bem facinho de fazer, as palhinhas por baixo. Pode colocar no seu carro, seu guarda-roupa, não sei o que, na sua casa, que lugar você dá de presente, ó. Embalar certinho aqui, fica no jeito, ó. Que lindinha, gente. Eu apaixonar. O cheirinho gostoso, maravilhoso, tá? Tem no canal também. Então, vamos lá. Vou tapando aqui dentro, nossa. Tira da babosa, ó. Tá vendo? Não podemos perder nada. Né? Aí eu vou estar colocando nosso óleo, tá? Aí vamos levar, como sempre falo pra vocês, leva um fogo sempre baixinho, tá? Levar no fogo baixinho. Já volto com vocês. Voltei com vocês, gente. Ó, dá uma mexidinha pra dar uma incorporada aqui. Fogo bem baixinho. Tá? Vou deixar aqui até ferver um pouquinho. Começar a ferver aquela com uns negocinhos vermelho. Aí eu vou tirar um pouquinho e coloco de novo pra ele poder ficar no jeito aqui, tá? Vamos vendo. Ó. Ele separa, tá vendo lá? Daqui a pouco começa a entrar no processo aqui que tem que ficar o óleo, tá? É um pouquinho demorado mesmo, tá? Demora um pouquinho, mas fogo bem baixinho, tá, gente? Ó, começou a ferver aqui, trouxe a natinha por cima, tá vendo? Peguei e desliguei o fogo. Aí vou mexer um pouquinho. É um pouquinho trabalhoso, mas é facinho, muito facinho, tá? Como meu fogo aqui o baixo, ele é bem alto, então eu vou fazer isso aqui, tá? Vou mexer um pouquinho. Deixar só um minutinho descansando, e volto de novo pro fogo com ele, fogo baixo, tá? Aí eu vou deixar mais um tempo ele até. Ele vai cozinhar aqui mesmo, pra separar aqui desse óleo do gel, tá vendo? A gente quer o óleo deles, o óleo do gel. Então, vamos fazer bem certinho, tá? Já volto com vocês. Ó, voltei. Liguei o fogo de novo.
Começou a ferver, tá vendo? Vai cozinhar ali, deixa por uns tempos. Vai ser um negocinho vermelho por cima, tá? Aí eu vou sair, quando vocês têm um negocinho vermelho por cima, eu vou desligar. Aí eu vou deixar esfriar, depois eu vou coar e volto com vocês, tá? Não vou ficar muito tempo, senão depois fica muito novo o vídeo, tá? Ó. É assim mesmo, tá? Vai cozinhar, tudinho. Essas dicas da doutora Fabiana. Beijo, Fabiana, pra você, minha querida. Ótimas dicas aí. Ela mexe só com essas coisas naturais, assim, gente. Maravilhoso a dica dela, viu? Façam isso, vão gostar demais, viu? Assim mesmo. Logo já solta, né, aquele negócio vermelho. Aí já pode saber que está bom ou não. Tá? Quando tiver, eu mostro pra vocês. Serve bastante, né, gente? Olha. Vou guardar aqui, tá? Gente, voltei com vocês, ó. Ficou aqui mais ou menos uns de 8 a 10 minutos, tá? No fogo baixinho, lá. Fazer um negocinho rosinho, lá, tá vendo? Não, eu vou desligar o fogo, ó. Deixar desligar o fogo, tá? Olha lá como é que fica. Já desliguei o fogo. Vou deixar esfriar bem. Se tiver bem friozinho. Vamos dar continuidade pra gente coar, tá? Deixa esfriar bem, esquece daí, deixa quentinho. Enquanto isso, lava a louça, fazer alguma coisa. Quando ficou aqui no fogo, fica lavando a louça aqui, tá? Ó, tá vendo? Deixa ele aí. Depois eu volto com vocês, dou continuidade, tá? Voltei com vocês, gente. Passou-se algum tempo, já esfriou bastante aqui, né? Deixa esfriar bem, tá? Umas 2 horas. Agora que pude vir aqui, ó. Ó como é que ficou. Soltou uns negocinhos lá, tá vendo? Agora vamos coar, tá? Você pode colocar a peneirinha fininha. Eu tenho uma peneirinha fininha, né? Não sei cadê, mas tem só essa aqui grande. Vou colocar papel toalha também, ou tá? Ou no, aqueles coadorzinhos também de café também pode, tá? Aí, vamos coar aqui com vocês, peraí. Eu vou coar aqui. Se ficar algum grominho, eu vou ter que coar de novo, tá? Vamos ver. Se ficar algum grominho, eu coo de novo. Deixa você coar quando estiver bem frio, tá? Pegar uma colherzinha ali, peraí. Pegar todos esses negocinhos que ficou, né? Peraí. Pra não perder nada. Curta, se inscreva, deixe os comentários, compartilhe as redes sociais, amigos e amigos. Bora ajudar o canal a crescer. Conto com vocês sempre. Sempre falo isso. Tá? Quanto mais passar para as pessoas, mais vão conhecer meu canal, tá? Vamos que vamos dar uma força aí, gente. Soltou tudo. Vamos ver aqui. Vamos ver se não ficou nada ali. Se ficou, ficou de novo. Gente, esse gel tava bosta, vocês. Eu até marquei pra que que serve ali, tá? Enquanto ficou ali esfriando, eu fui pesquisando certinho pra que que serve. Eu vou fazer sabonete, fazer muita coisa, tá? Vou fazer pomada, vou fazer muita coisa aqui, ó. Pronto, guamo bastante aqui, vamos ver. É, ficou uns negocinhos, vamos ver se eu preciso coar de novo, pera aí. Ver se eu acho guardanapinho. Qualquer coisa eu tenho que coar de novo. Não fica nada aqui, tá vendo? Eu vou ter que coar novamente. Eu vou coar de novo, volto com vocês. Ver se eu acho outra paninha mais fininha, bem fininha que eu tenho. Ou guardanapinho coar de novo, tá? Já volto. Gente, eu coei de novo. Porque ficou uns residuzinhos lá, né? Peguei aquele que eu tenho de coar. Sabe? Eu deixei só pra mim coar minhas ervas, ó. Aquele bem velhinho que eu tenho aqui de café mesmo, ó. Coei bem certinho, olha lá como é que ficou. Tem que ficar assim, tá, ó. Então, vamos colocar no vidrinho agora, né? Ó, peguei, colocou um pouquinho no potinho, ó, passei nas minhas mãos já, ó, tá vendo? Ó? Hidrata que é a beleza a pele, ó, tá? Passou no cabelo também, ó, belezinha. Tem esse potinho aqui que minha irmã me deu, ó, faz tempinho que eu tenho ele, ó. Ela fazia decoupagem nos vidros, né? Então, ela me deu esse aqui, eu guardei, eu vou usar esse aqui. Ó, que bonitinho, gente, eu vou colocar aqui dentro, tá? Já estresei certinho, lá, veio, tá bem sequinho já, ó, tá? Tá pondo aqui dentro com vocês, vamos lá.
Eu fiz bastante, que eu quero usar bastante minhas receitas, tá, gente? Vou tirar um pouquinho pra mim também, pra mim depois, né? Passando cabelo. Eu vou ler pra que serve ali, tá? Pera aí. Esses restinhos que sobra aqui, eu não perco não, aqui, ó. Tá vendo? Depois eu vou deixar aqui e vou pintar tudo. Tampar aqui. Santo remédio. Isso aqui é uma farmácia em casa, viu, gente? Tô com ideias legais aí. Logo, logo no canal. Coisas boas pra gente, tá? Nossa saúde. Ó, olha que beleza, gente. Ó. Vamos ler aqui, que eu até marquei aqui. Ó, ixi, tem um ali, molhei. Ah, belezinha. Ó, babosa. Aloe vera, né? Calmante, cicatrizante, anestésica, anti-inflamatória, hidrata, cuida do cabelo e da pele. Ó, que santo remédio em casa, viu, gente? Tá colocando aqui pra mim esquecer pra que que serve, ó. Tá pondo aqui assim. Ó. De novo, depois a gente acaba assim, pra que que serve, né? Então, vamos marcar. Eu marco tudo certinho os vidrinhos, tá? Todos os meus olhos sabem que eu marco pra que que serve. Então, bora que bola. Bora que bora, né? Marcar aqui certinho, ó. Gente, ficou sonho. Ó, a mão tá uma belezinha. Então, aí, ó. Vamos fazer muita coisa legal com esse óleo, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Todos com Deus. Beijinhos. Até mais. Tchau, tchau. Voltei com vocês. Gente, não resisti. Sabe que tem gosto de fazer uma foto bem bonitinha, né? Pra vocês aí. Aí eu vim aqui na varanda, né? Pra vocês estarem vendo como que ficou o nosso óleo no outro dia. Gente, tá sonho. Tá maravilhoso. Aí eu enfeitei aqui com os negocinhos que eu tenho aqui, né? E eu deixei o óleo pra vocês estarem vendo. Olha. Tô até boa aqui. Tirei um pouco que vocês estão vendo aqui. Olha aqui. Ó o caimento. Ó. Eu tirei foto já, viu? Olha que lindo, só bem de pertinho pra vocês estarem vendo, ó. Sonho. Tá maravilhoso. Vocês vão gostar demais, viu, gente? Façam. Vai ser bom pra nossa pele, pro nosso cabelo, pra tudo. Já passa nas mãos, pra envelhecimento, pra tudo. Gente, tá sonho. Tá? Olha. Olha que lindo. Aqui um pedacinho da babosa que eu tirei. Eu deixei aqui pra vocês estarem vendo, ó. Sonho, gente. Tá? Minha mãe falou que já quer um pouco pra ela, passando cabelo. Falei, calma, vou dar também. Né? Vamos que vamos aqui, gente. É maravilhoso. Quem fizer vai amar, tá? Pega as dicas que eu dei aí sempre, gente. Vamos olhando as dicas, tá? Bora que bora. Vamos olhar o canal. Tem muita coisa legal no canal, tá? Espero que tenham gostado do vídeo. Todos com Deus. Beijinhos. Até mais. Tchau, tchau.